Bom dia, primeiramente, né? Venho aqui falar sobre o acontecido mais uma vez, né? Dizer que já tá tudo certo, entendeu? Deus me deu o dom do perdão, né? A dádiva de perdoar. Perdoei o Xand, ele veio falar comigo ontem, me pediu desculpas, né? Teve a humildade de vir me pedir desculpas. Falar que realmente errou, né? Nessa parte aí, pelo menos, ele fez certo. Entendeu? O erro que ele cometeu comigo foi totalmente irreparável, né? Mas todo mundo erra, né? E no meu coração existe o perdão, perdoei ele, entendeu? E que isso não se repita nem comigo, nem com outras pessoas. Mas quero avisar pra você que já tá tudo certo, viu? Entendeu? Já passou, entendeu? Na hora eu fiquei muito chateado, fiquei muito triste. Porém, né? Há males que vem pro bem. Às vezes a gente precisa levar uma tapa nas costas pra poder dar um passo à frente, né? Então, Xande, tá desculpado, viu? Só espero que não se repita, mas meu perdão